Sejam todos muito bem-vindos, queridos irmãos e irmãs em Cristo, e também os amigos que nos acompanham para mais uma transmissão do Instituto Vida para Todos. You're very welcome, dear brothers and sisters, and all of our friends who are following our live stream of the Life for All Institute. Nós chegamos à mensagem de número 21 da sequência do alimento diário. We come to the message 21 of the new daily food. Cujo título é Andar em Amor como Filhos Amados. And the title is Walking in Love as Beloved Children. E a leitura da Bíblia é Efésios capítulo 5, de versículo 1 até o versículo 7. And the scripture reading is Ephesians chapter 5 from verse 1 to 7. Nós estamos falando diretamente no auditório aqui em Marlborough, Massachusetts, Estados Unidos. And we are sharing here from Marlborough, Massachusetts, USA. Está havendo a conferência nesta cidade da região de Boston já o segundo dia. And we have here the conference in this region of Boston, and today is the second day. E seria a mensagem 2 da conferência. And this is message 2 of this conference. Ontem nós falamos sobre o rio da graça de Deus. Yesterday we spoke about the river of the grace of God. É demonstração de amor e misericórdia de Deus para com o homem que caiu. And this is the demonstration of God's love and grace towards man who fell. O homem que foi criado à imagem e semelhança de Deus, para que Deus pudesse ser recebido pelo homem como vida através da árvore da vida. Man who had been created according to the image of likeness of God so that he could receive God as life by eating of the tree of life. Deus então encheria esse homem através da vida de Deus e encheria esse homem com a sua realidade. So God will fill this man with his life and with his nature. E através do homem passaria a realidade para toda a criação. And with a man, through man, God will spread his reality to the whole creation. Todavia, com a rebelião de Satanás desse universo. However, with Satan's rebellion in the universe. E enganou a Eva e fez o homem cair também em pecado e morte. He deceived Eve and also caused man to fall into sin and death. O homem, em lugar de receber Deus como vida, como a verdade, and instead of receiving God as life and truth, ele acabou caindo no império das trevas. Man fell into the empire of darkness. É uma autoridade onde Satanás governa, que ele é o pai da mentira. And that is a reality where Satan governs and he is the father of lie. João 8:44 diz que ele é o pai da mentira, ele jamais firmou na verdade. And John 8:44 says that Satan is the father of sin and he never stood on the truth. Quando ele fala mentira, ele fala o que lhe é próprio. And when he speaks lies, he speaks something from himself. Porque ele é mentiroso. Because he is a liar. Então o homem caiu na mentira, caiu no engano, caiu na vaidade. So man fell in lie and deceitfulness and in vanity. Como consequência, a injustiça tomou conta desse universo. And as a consequence, unrighteousness took over the whole universe. E toda impureza, corrupção entrou no mundo em que vivemos. And all uncleanness and corruption enter into the world in which we live. E o homem foi expulso do jardim do Éden. And man got expelled from the garden of Eden. Não tendo mais direito ao acesso à árvore da vida. Having no right to the tree of life. Mas Deus sendo rico em misericórdia. But God being rich in mercy. Com grande amor com que nos amou. With the great love in with which he loved us. Ele nos buscou pela sua misericórdia enquanto estávamos nesse estado lastimável. He reached us out while we were in this pitiful state. Ele nos alcançou com a sua graça. He reached us out with his grace. Porque nós vimos ontem ainda que o caminho para a árvore da vida
foi fechada para o homem, Because we saw that the way to the tree of life was closed to men. Mas Deus não bloqueou o rio da vida. But God did not block the river of life. Havia saía do jardim do Éden um rio. From the Garden of Eden, there was a river flowing. Esse rio saía e dividia-se em quatro braços. And this river would come and be split into four river heads. Toda vez que a Bíblia fala em número quatro, refere-se à criação e principalmente refere-se ao homem. And every time the Bible talks about the number four, it refers to creation and to man. Então esse rio veio alcançar o homem nas suas quatro direções. So this river comes to reach out man in the four directions. Onde quer que o homem esteja, esse rio alcança. Whatever man is, this river will reach out. Apesar de nós estarmos num estado lastimável, vivendo na esfera da mentira, da vaidade, even though we are in a very terrible state condition in lie and vanity, mas Deus fez seu filho vir aqui na terra e tornar-se carne como um de nós. God caused his son to come to earth and he became flesh just like us. Já que o homem não pode ter acesso ao Pai, a Deus. Since man can no longer have access to God the Father. Deus veio até nós. God came to us. Por meio de Jesus Cristo. Through Jesus Christ. Ele veio e trouxe a graça e a verdade. He came and he brought grace and truth. João capítulo 1, versículo 14, o Verbo se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade. John 1:14 says that the word came and dwelt with among us, full of grace and truth. A graça é a nova oportunidade que Deus dá ao homem por meio de Jesus Cristo de ter acesso a Deus. Grace is the new opportunity that God gives to man through Jesus Christ so he can have access to God. Para que o homem pudesse ter acesso a Deus, era necessário satisfazer as exigências da justiça de Deus e da santidade de Deus. So in order for man to have access to God, he had to fulfill the requirements of God's holiness and righteousness. Para poder ter acesso à realidade de Deus. In order for him to have access to God's reality. Então Jesus Cristo morreu na cruz por nós. So Jesus Christ died on the cross for us. Ele realizou um ato que satisfez a justiça de Deus. He accomplished an act which satisfied God's righteousness. Ele morreu por nós na cruz e seu sangue derramado fez com que Deus pudesse perdoar o homem, todo aquele que nele crê. He died on the cross and his blood was shed on the cross, causing God to forgive men. Graças a Deus, um dia a palavra do evangelho chegou até nós. Thank God, one day the word of the gospel reached out to us. Nós cremos na palavra. We believed in the word. Cremos em Jesus. We believed in Jesus. Nós pedimos perdão para Deus. We asked for forgiveness towards God. Os nossos pecados foram perdoados. Our sins were forgiven. E Deus nos justificou. And God justified us. E Deus nos deu a sua vida. And God gave us his life. O homem novamente tem acesso à vida de Deus. And all men have access to the life of God. E a partir de então, Deus veio como a graça por meio de Jesus Cristo, fluiu até nós como rio. And from that point on, God came as grace through Jesus Christ flowing like a river. Yes, esse rio da graça é a nossa salvação. And this river of grace is our salvation. Esse rio da graça é que faz a vontade de Deus aqui na terra. And this river of grace is what does God's will here on earth. Graças a Deus, nós nos tornamos um canal também da graça para fluir para os outros. Thank God we became a channel of grace to flow this grace to others. Graças a Deus. Thank God. Ele nos, Deus Pai, nos tem abençoado com toda sorte de bênção espiritual nos lugares celestiais. God the Father has blessed us with every spiritual blessings in the heavenly places. Efésios 1, versículo 3. Ephesians 1, 3. É um resumo de tudo que a graça pode nos dar. It is a summary of everything that grace can give us. Nós temos acesso a Deus novamente. We have access to God again. E Deus então rapidamente nos derramou
toda a sua bênção para nós. Then God dispensed all his blessings to us. Não da esfera material. Not from this material sphere. Não é bênção da esfera física. Not blessings on this from this physical sphere. Mas bênção da área espiritual. But spiritual blessings. Bênção. Bênção da área espiritual. Spiritual blessings. E celestial. And heavenly. Não é algo material. It is not something material. Deus quer nos abençoar com tudo o que Ele é. God wants to bless us with everything He is. A sua Deus quer nos dar como graça a sua própria vida. God wants to give us as grace His very own life. Deus quer nos dar como graça a sua natureza santa. God wants to give us as grace His holy nature. Deus quer nos dar todos os atributos divinos. God wants to give us all His divine attributes. Tais como justiça, santidade, glória, amor e luz. Such as righteousness, holiness, glory and light. E Deus também quer nos dar em Cristo as virtudes humanas elevadas por Ele. And God also wants to give us in Christ all the human virtues uplifted in Him. Em outras palavras, essa graça é capaz de suprir todas as necessidades do homem. In other words, this grace is able to supply all the needs of men. Também essa graça é capaz de fazer a vontade do Pai. And also this grace is capable of doing the will of the Father. Fazer com que nós nos tornemos membros do corpo de Cristo. To do that we become members of the body of Christ. E ao deixarmos essa graça fluir de nós como canal do rio. And as we let this grace flow from us as channels of the river. E como membro do corpo nós crescemos em vida. As members of the body we grow in life. Nós amadurecemos. And we mature. Nós somos hoje capazes de sermos edificados com os outros. We are capable of being edified, built up with others. E por fim, o fluir dessa graça não só traz o crescimento e edificação. And at the end, the flow of grace will not only bring edification. Vem encher todos os buracos que ainda não são. Amém. Realidade. But it will come to fill all the holes which do not have reality. Como homem caído, nós ainda temos muita corrupção em nós. As fallen man, we have much corruption in us. Muita vaidade em nós. Much vanity in us. Nossos pensamentos ainda eram como éramos gentios, cheio de vaidade dos nossos pensamentos. Our thoughts are still like when we were Gentiles, full of vanity. As nossas ações ainda faltam justiça. Our actions, they lack righteousness. Ainda falta santidade. It lacks holiness. Mas o fluir da graça está enchendo todos esses buracos. But the flow of grace is filling up all these holes. Está nos tornando também, enchendo-nos com a sua própria realidade. And it's also filling us with his own reality. Por isso que Jesus, ele veio como... Ele trouxe a graça e a verdade. That's why Jesus came to bring grace and truth. Yes. Yes. Então conforme o rio vai fluindo, da graça vai fluindo, nós vamos recebendo tudo que Deus é, todas as suas riquezas. And as the river flows and flows, we receive everything which God is. E nós como membros que deixamos passar o rio como dispensadores da graça, and as members as we let this river flow as dispensers of grace, nós crescemos, amadurecemos e somos edificados. We grow and mature and we are built up. E nós estamos cheios da realidade. And we are full of grace. As nossas obras são
realidade. We're full of reality, and our work is full of reality. A nossa conduta, o nosso comportamento já não tem mais buracos de vaidade. Our conduct, our behavior, no longer have holes of vanity. Hoje as pessoas olham para a vida da igreja com essa consistência. And today people look at our church life with this, with such a consistency. Elas veem a realidade na igreja. They see the reality in the church. Elas veem a consistência na igreja. They see consistency in the church. Elas ganham confiança. They gain trust in us. E segurança na obra de Deus. And they have assurance in the work of God. E muitos então passarão a vir porque ouviram dizer que aqui tem a presença de Deus. And many will come because they will listen that here we have the presence of God. Como no final de Zacarias capítulo 8. Just like at the end of Zechariah chapter 8. 10 homens das nações agarrarão a orla da veste de um judeu. 10 men from the nations, they will grab the sleeve of a Jewish man. Para dizer que nós vamos com vocês porque ouvimos dizer que Deus é com vocês. And they will say, we'll go with you because we heard that God is with you. Isso concretizará no milênio. And this will happen at the millennium. Com os remanescentes de Israel. With the remnant of Israel. Mas a realidade disso está acontecendo hoje. But the reality of that is happening today. Na igreja. In the church. Por causa da consistência da palavra e das nossas ações. Because of the consistency of the word and of our actions. E não, já está acontecendo, não quero citar alguns exemplos, já há exemplos bem concretos entre nós. And it's happening already. I don't want to mention some of the examples, but it's happening among us. E agora nós entramos no capítulo 5 de Efésios. And now we enter into chapter 5 of Ephesians. Capítulo 5 de Efésios fala, versículo 1, sede, pois, imitadores de Deus como filhos amados. Chapter 5, verse 1 says, therefore, be imitators of God as dear children. Nós falamos da graça e nós chegamos à verdade. We spoke about grace and now we arrive in truth. E agora, a partir do capítulo 5, seu começo, nós vamos entrar no amor. And now, in chapter 5, in the beginning, we will enter into love. E lá na Flórida nós vamos entrar na luz. And in Florida we're going to enter into light. Só que no passado para nós eram itens separados. But in the past, these items, they were separate items for us. Vamos aprender a andar na graça. Let's learn to walk in grace. E depois, como outro item separado, vamos aprender a andar na verdade. And then, as a separate item, let's learn to walk in truth. E agora, vamos aprender a andar em amor. And now, let's learn to walk in love. E mais tarde, vamos aprender a andar na luz. And then, later on, let's learn to walk in light. Não são itens separados. No, these are not separate items. É a consequência do fluir da graça. They are the consequence of the flow of grace. Irmãos, tudo é consequência do fluir do rio da graça de Deus. Brothers, this all results of the flow of the grace of God. A graça de Deus traz Deus ele mesmo. The grace of God will bring God himself. Todos os seus atributos, as virtudes humanas de Cristo. All his attributes and the human virtues of Christ. Isso vai trazendo a realidade. And this will bring reality. E vai trazer o amor. And will bring love. Jesus Cristo veio e trouxe a graça e a verdade. Jesus Christ came and he brought grace and truth. A graça é a extremidade de Deus que chegou ao homem. Grace is one extreme from God which arrived to man. E a outra extremidade da parte de Deus, a graça, é o amor. And the other extreme of grace from God is love. Não sei se vocês entenderam. A graça e o amor são as duas coisas das duas extremidades da mesma coisa. I'm not sure if you understand that, but grace and love, they are the ends of the same thing, the extremes of the same thing. 1 João 4 diz, Deus é amor.
1 John 4 says God is love. E quando esse amor veio alcançar o homem, se tornou graça. And when this love comes to reach man, it becomes grace. Da ponta de Deus é amor. From God's end, it is love. Porque o amor é a sua essência. Because love is God's essence. O amor é a sua natureza. Love is his nature. Amor é a sua doação para o homem. Love is his giving to man. E quando ele se doa para o homem, chega até nós como graça. And when he gives himself to man, it comes to us as grace. Então são as duas extremidades da mesma coisa. So these are the two ends of the same thing. Então quando você desfruta do rio da graça, so when you enjoy the river of grace, vai desfrutando, you enjoy, crescendo em vida, you grow in life, amadurecendo, you mature, sendo edificado, you are built up. Você vai chegar ao quê? Ao pleno conhecimento aqui. Ó, vamos lá, vamos. Ó, Senhor Jesus, vamos lá. Lord Jesus, let's go. Capítulo 4 de Efésios. Verse 4, Ephesians 4. Né? Versículo 12, com vistas ao aperfeiçoamento dos santos para o desempenho do seu para a obra do ministério, para a edificação do corpo de Cristo. For the equipping of the saints for the work of ministry, for the edifying of the body of Christ. Versículo 13, quando eu falei essa mensagem, versículo 13 fala da meta, até quando vai acontecer isso? Verse 13 talks about the goal. Até. Till. Até onde? Até que todos cheguemos à unidade da fé. Till we all come to the unity of the faith. Até que todos tenham pleno conhecimento do Filho de Deus. Till we all have the knowledge of the Son of God. Até alcançarmos a perfeita varonilidade. Till we all become a perfect man. Crescimento, né? Maturidade. Growth, maturity. Até alcançarmos a medida da estatura da plenitude de Cristo. Till we all come to the measure of the stature of the fullness of Christ. Isto é, se você desfrutar da graça, a sua vida vai crescer como membro do corpo de Cristo, você vai amadurecer, você vai estar edificado com os outros. Até quando? Até onde? So in other words, when you enjoy grace, your life will grow, you're mature with the saints, until what? Quando você chegar na profundidade da graça, when you reach the deep point of grace, quando você chega no ponto máximo da graça, when you reach the top of grace, você vai encontrar o próprio Deus que é amor. You will find God himself who is love. Deu para entender? Can you understand it? Porque o amor e graça é a mesma coisa. Because love and grace are there the same thing. Mas você só alcança o amor pela graça. But you can only reach love through grace. E não desfrutar de pouca graça. And you have not a few grace. Se você pensa que a graça é porque você ganhou um aumento no salário, if you think grace is because you got a raise in your salary, essa graça não vai alcançar um amor, não. This grace won't reach love. Mas se você ganhar graça agora na imersão da palavra, but if you gain grace by immersing in the word, você vai pregar evangelho, if you go preach the gospel, faz comportagem, you do comporting, cuida de outros membros, you take care of other people, a vida cresce, and the life grows, você está cheio de realidade, you are full of reality, continua fazendo isso, you continue doing that, faz mais, you do more, e mais, and more, mais, and more, você vai chegar no amor, you will reach love, esse é o amor de Deus, this is the love of God, porque Deus é amor, because God is love. Senhor Jesus. Lord Jesus. Por isso que em Efésios 3, that's why in Ephesians 3, versículo 2, Paulo, ele disse que ele é o dispensador da graça de Deus. Verse 2 says that Paul is the dispenser of the grace of God. E o versículo 8 mostra que ele foi encarregado, né, a graça de pregar aos gentios o evangelho das insondáveis riquezas de Cristo. And verse 8 says that to him was given this burden to preach the grace of Christ to the Gentiles, the unsearchable riches of Christ. Paulo
por ser dispensador da graça, ele alcança por meio da graça o amor. Paul, by being a dispenser of grace, he will reach through grace love. Mas ele quer que você também experimente isso. But he wants you to experience that as well. Yes. Então aqui no versículo 16, para que segundo a riqueza da sua glória vos conceda que sejais fortalecidos com poder mediante o seu espírito no homem interior. Verse 16 says that he would grant you according to the riches of his glory to be strengthened with might through his spirit in the inner man. Ele quer que os membros do corpo de Cristo que estão recebendo o dispensar da graça de Deus por meio dele. He wants the members of the body of Christ who have been receiving the dispensing of his grace through him. Também receba essa graça de maneira correta. May also receive this grace in a proper way. Para que também esses sejam os dispensadores da graça. So that they may become the dispensers of grace. Para que essa vida possa, essa graça possa fazer o crescer, crescer, crescer. So that this grace may cause them to grow and grow and grow. Por isso ele falou, a maneira certa de receber essa graça, irmãos, é através do homem interior. That's why he said that the proper way to receive this grace is through the inner man. Não é no homem exterior. Not in the outward man. O homem exterior não entende das coisas espirituais. The outward man does not understand the spiritual things. Somente o homem interior é capaz de receber a graça. Only the inner man is able to receive grace. Que é o homem interior, é o homem que tem o espírito regenerado. And who is the inner man? What is the inner man? It's the man who has the regenerated spirit. E a sua alma está sujeita ao espírito regenerado. And his soul is subjected to his regenerated spirit. Por isso que o versículo 17 fala, e assim habite Cristo no vosso coração. That's why verse 17 says that Christ may dwell in your hearts. Pela fé estais arraigados e alicerçados em amor. Through faith that you being rooted and grounded in love. Então é necessário nós, os receptores da graça, so it is necessary that us, the receivers of grace, permitamos que Cristo viva em nosso coração. Allow Christ to live in our hearts. Convide a Cristo a entrar no seu coração. Invite Christ to come into your heart. Porque quando você creu no Senhor Jesus, because when you believed in the Lord Jesus, o seu espírito foi regenerado. Your spirit was regenerated. O seu espírito nasceu de novo. Your spirit was born anew. O seu espírito nasceu com a vida de Deus. Your spirit was born with God's life. Cristo passou a habitar no seu espírito regenerado. Christ dwells in your regenerated spirit. Mas ele está confinado ali. But he is restricted to the spirit only. Você precisa convidá-lo a entrar na alma. You must invite him to come into your soul. Porque o coração é composto da parte da consciência, uma parte do espírito chamada consciência, que está ligado à alma. Because the heart is made of one part of the spirit which is consciousness, connected to the soul. E a alma é mente, emoção e vontade. And the soul is mind, will and emotion. Então, para que essa graça possa fazer efeito no seu ser, so in order for grace to have an effect in your being, não é só vir para a reunião, ouvir um pouco de palavra e tirar um pouco de soneca e vai embora. It is not just a matter of coming to the meetings and listen to the word and take a nap and go back home. Precisa receber a graça de uma maneira adequada. You need to receive grace in a proper way. Amen. Convide Cristo a habitar no seu coração. Invite Christ to dwell in your heart. Fala para o Senhor, Senhor, Senhor não é mais hóspede. Tell the Lord, Lord, you're not a guest. No meu espírito humano. You're not a guest in my human spirit. Venha habitar na minha mente. Come and dwell in my mind. Senhor, renove a minha mente. Lord, renew my mind. Não deixe essa mente velha predominar. Do not let this old mind prevail.
Eu quero ter o espírito da minha mente. I want to have the spirit of the mind. Renovado. Renewed. A minha emoção também. And all my emotions as well. Senhor, domine a minha emoção. Lord, govern my emotions. Senhor, venha dominar a minha vontade. Lord, rule my will. Faça a tua vontade tomando decisões na minha vontade. Lord, make your will to make decisions in my will. Dessa forma você vai absorver a graça rapidamente. In this way you will absorb grace immediately. Então Cristo vai passar a habitar em você. Then Christ will dwell in you. Não mais como hóspede. Not just as a guest. Mas como dono da casa. But the owner of the house. Por isso você fala Senhor Jesus. That's why you say Lord Jesus. Quando você fala Senhor Jesus, você está entregando o senhorio da sua casa para ele. When you say Lord Jesus, you're giving the lordship of your house to him. E quando você, toda vez que você fala Jesus é o Senhor. Every time you say Jesus is Lord. Você está entregando a chave da sua casa para ele. You're giving the key of your house to him. Senhor Jesus é o Senhor. Jesus is Lord. Aí a graça vai enchendo. Cristo vai habitando, vai enchendo todos os vazios. And grace will fill up, Christ will dwell and will take all the emptiness. Sem você perceber, você vai estar alicerçado e arraigado em amor. Before you even realize, will be rooted and grounded in love. Ele então começa a ser a sua personalidade. And then he will become your personality. Agora já estou falando da igreja como novo homem. And now I'm talking about the church as the new man. Na igreja, irmãos, não tem mais a minha personalidade. In the church there is no longer my personality. Mas a personalidade de Cristo. But the personality of Christ. Ele é o novo homem. He is the new man. Porque ele encheu a sua igreja da verdade. Because he filled the church with his truth. Nós andamos na verdade. We walk in truth. As nossas obras, as nossas ações demonstram essa realidade. Our works and actions demonstrate this reality. Quando chega nesse ponto, irmãos, nós começamos a perceber que no fundo, nós tocamos no próprio amor de Deus. And when we get to this point, we realize that we touch the love of God. Por isso aqui fala, né, para nós sermos imitadores de Deus. That's why here says that we should be imitators of God. Mas irmãos, muitos cristãos são imitadores de Deus exteriormente. But brothers and sisters, many believers, they are imitators of God in a outward way. Porque eu falei tudo isso ainda sobre Cristo habitar em nosso coração. Why did I say all of that about Christ dwelling in our hearts? Porque nós não imitamos a Deus exteriormente. Because we do not be imitators of God outwardly. Nós somos imitadores de Deus porque Cristo habita em nós. We are imitators of God because Christ dwells in us. Vocês já devem ter ouvido que há lugares que tem shows onde colocam um macaquinho vestido de homem comendo como homem. You probably have heard of places where there is a big show like with monkey trying to imitate men, eating like a man. Senta com garfo e faca, corta bife, né, e come com garfo. The monkey will sit down with like a knife and fork and trying to cut a steak and eat. Aí termina o show, o dono então lhe recompensa com uma banana. Then at the end of the show, then the owner will give him a reward. Ele já pega a banana com o pé. Banana. Then the monkey will take the banana with his feet. E volta a ser com macaco. And then will go back to a monkey state. Não é imitar Deus desse jeito. It is not to be imitators of God like that. Imitadores de Deus é como filhos amados. It's to be imitators of God as dear children. Nós somos filhos.
do amor de Deus. We are children of the love of God. Nós temos a vida de Deus. We have God's love. Nós temos Cristo habitando em nosso coração. We have Christ dwelling in our hearts. Não mais eu quem vive, mas Cristo vive em mim. No longer I who live, but Christ lives in me. Então, de tanto que recebo da graça de Deus, and from receiving the grace of God, Ele vai tomando conta de mim. He will take over me. E eu vou acabar sendo imitador de Deus pela vida. And I will be an imitator of God through life. Não é tentativa de mudança de conduta como muitos cristãos fazem. It is not an attempt to change a behavior as many believers do. Mas é pela vida que nós recebemos do nosso novo nascimento. But it is through the life we have received in the new birth. E suprimento da graça que nós recebemos do rio da graça. By the supplying of grace which we receive by the flow of grace. Então vamos seguir no versículo 2. So let's go to verse 2. E andai em amor como também Cristo nos amou e se entregou a si mesmo por nós como oferta e sacrifício a Deus em aroma suave. And walk in love as Christ also has loved us and given himself for us, an offering and a sacrifice to God for a sweet smelling aroma. Então nós já lemos que em João capítulo 1 versículo 17 a graça e a verdade vieram por intermédio de Jesus Cristo. So we read in John 1:17 that grace and truth came through Jesus Christ. E também nós lemos em Efésios 2 que Deus nos amou com grande amor, não é isso? And also we read in Ephesians 2 that God loved us with a great love. Versículo 4, né? Mas Deus sendo rico em misericórdia, por causa do grande amor com que nos amou. Verse 4, but God who is rich in mercy because of his great love with which he loved us. Estando nós ainda em nossos mortos, nossos delitos e pecados, Ele nos deu vida juntamente com Cristo, pela graça sois salvos. Even when we were dead in trespasses, made us alive together with Christ, by grace you have been saved. Juntamente com Ele nos ressuscitou e nos fez assentar nos lugares celestiais em Cristo Jesus. And raised us up together and made us sit together in the heavenly places in Christ Jesus. Para mostrar nos séculos vindouros a suprema grandeza da sua graça. That in the ages to come he might show the exceeding riches of his grace. Em bondade para conosco em Cristo Jesus. In his kindness toward us in Christ Jesus. Porque pela graça sois salvos. For by grace you have been saved. Mediante a fé. Through faith. Isso não vem de vós, é dom de Deus. And that not of yourselves, it is the gift of God. Presta atenção, aqui diz não de obras, para que ninguém se glorie. Pay attention to this, not of works, lest anyone should boast. Ser imitador de Deus, irmãos, em amor, não é por obras. To be an imitator of God in love, it is not through works. Acho que tem um livro que fala assim, em seu lugar, que faria você? Que faria Jesus? I think there is a book with a title like that. In his place, what would Jesus do? Quer dizer, você está diante de uma situação. So you are before a situation. Como eu posso viver como imitador de Deus? So how can I live as an imitator of God? Aí você considera, em meu lugar, se Jesus estivesse no meu lugar, que ele faria? Nessa situação. So then you consider, oh, if Jesus was in my place, what he would have done in this situation? Aí então então Jesus faria isso, então eu vou fazer assim. So if Jesus would do that, so I'm gonna do that. Não é esse tipo de imitar. It is not this kind of imitator. Irmãos, a imitação é por receber graça. To be imitators is through receiving grace. Os nossos irmãos que estão imersos na palavra profética. Our brothers and sisters who are immersed in the prophetic word. Estão cheios, saturados com a palavra de Deus. They are saturated with the word of God. Saturados com a graça de Deus. Saturated with the grace of God. E a realidade toma conta dessas pessoas. And reality takes over these people. E vão para a rua. And they go out to the streets. Vão pregar o evangelho. They go preach the gospel. Que faz
com que essa pessoa vai na rua para receber, às vezes, um não. What causes this person to go to the streets and many times he will receive a no? Ninguém gosta de receber um não. Nobody likes to receive a no. Posso orar por você? Não. May I pray for you? No. Quem gosta de receber não? Who likes to receive a no? Ninguém gosta. Nobody likes it. Mas que fez você de ir para a rua receber não? But what did cause you to go to the streets to receive a no? É que você está cheio da graça. It is because you're filled with grace. Está cheio da realidade. You're filled with reality. E cheio de amor. And filled with love. Esse sim é verdadeiro imitador de Deus. This person is the true imitator of God. Porque Deus ama aquela pessoa. Because God loves that person. Quando Deus enviou você para a rua, porque Deus encontrou um canal para ele ir para a rua. When God sent you to the streets, it is because he found a channel to go to the streets. Deus ama aquela pessoa. God loves that person. Mas ele não tinha quem enviar. But he had no one to send. Agora ele encheu você da graça. But now he filled with you with grace. Encheu você da verdade. He filled you with truth. Encheu você do amor. He filled you with love. E você nem sabe o que é. And you don't even know what it is. Você simplesmente saiu e pregou o evangelho. You just went out and preached the gospel. Não por dinheiro. Not for because of money. Não por algum benefício. Not for any benefit. Não por interesse. Not for any interest. Mas por amor. But for love. Primeiro por amor a Deus. For love towards God. Porque Deus falou. Amém. Because God said so and amen. Segundo, por amor às pessoas. And second, for love, to salvar a alma. People, to save souls. Resgatar almas. To rescue souls. Não é assim? Isn't it right? Por isso, irmãos, tudo vem pelo fluir da graça. Everything comes through the flow of grace. Deus é amor. God is love. 1 João, capítulo 4. 1 John chapter 4. Versículo 8. Verse 8. 1 João 4, versículo 8. Aquele que não ama não conhece a Deus. He who does not love does not know God. Pois Deus é amor. For God is love. Aqui não diz que Deus tem um grande depósito de amor para te dar. Here does not say that God has a big warehouse of love to give you. Mas ele é amor. But he is love. A essência de Deus é amor. God's essence is love. Por isso eu disse no passado, se você um dia você vai perceber quando nós saímos desse corpo e o Senhor nos levar para ele. That's why I said in the past that one day when we get out of this body and God will receive us for himself. Você vai se sentir mergulhado em uma piscina de amor. You will feel yourself immersed in this swimming pool of love. Você vai estar imerso em Deus. You will be immersed in God. E Deus é amor. And God is love. Você vai se sentir envolvido do próprio amor. You will feel yourself involved in love. Você vai sentir que você é tão amado como nunca alguém te amou assim. You felt loved in such a way that no one has ever loved you in that way. O amor vai te envolver. Love will involve you. Por quê? Porque Deus é amor. Why? Because God is love. Hoje estamos só experimentando um pouco pelo Espírito Santo. Today we are experiencing a little bit through the Spirit, the como Holy Spirit, o penhor. as the guarantee. É? Então nós um dia nós vamos mergulhar no próprio amor, próprio Deus. And one day we will emerge in God, in love, which is God himself. Eu já vou antecipar um pouco também da Flórida. And I will anticipate a little bit Florida. Ao mesmo tempo que você está sentindo mergulhado no próprio amor, at the same time you feel immersed in the love itself, você vai estar mergulhado na própria luz. You will be immersed in light. Todo canto é amor, todo canto é luz. Everywhere around you is love and light. Porque Deus é amor. Because God is love. Deus é luz. God is light.
Não é maravilhoso? Isn't it wonderful? Só tem experiência profunda, real, quem desfruta profundamente da graça. And only those who really enjoy grace can have such experience. Então Deus, na sua essência, na sua profundidade, é o amor. So God in his essence, he is love. Mas para alcançar o homem e disponibilizar o homem toda sorte de bênção espiritual nos lugares celestiais em Cristo, ele se torna graça. So in order for him to reach out to man with all his spiritual blessings in the heavenly places, he became grace. Por isso a graça veio por meio de Jesus Cristo quando ele se fez carne. That's why grace came through Jesus Christ when he became flesh. E o verbo se fez carne. And the word became flesh. Habitou entre nós cheio de graça e de verdade. And dwelt with us full of grace and truth. Já que eu falei Deus é luz, vamos lá, vamos ler rapidamente 1 João capítulo 1 versículo 5. Because I said that God is light, let's read John 1 John 1:5. Ora, a mensagem que da parte dele temos ouvido e vos anunciamos é esta, que Deus é luz e não há nele treva nenhuma. This is the message which we have heard from him and declare to you that God is light and in him is no darkness at all. Deus é luz. God is light. Não há nele treva nenhuma. There is no darkness at all in him. Isso é da parte de Deus. This is from God's end. Mas quando ele chega ao homem, alcança o homem, but when he reaches out to man, em Jesus Cristo ele se torna a verdade. In Jesus Christ he becomes truth. Se torna a realidade. He becomes reality. Irmãos, só quem está na luz tem a realidade. Brothers and sisters, only someone in light can have reality. Só realidade resiste à luz. Only reality can withstand light. A mentira não resiste à luz. Lies do not withstand light. Falsidade não resiste à luz. Falseness cannot withstand light. Só verdade resiste à luz. Only truth can withstand light. Então Deus é luz. So God is light. E veio para cá, Deus é a verdade. And he came down here in his truth. Deus é amor. God is love. E chegou até nós, Deus é graça. And when it reaches out to us, por meio de Jesus grace, Cristo. Through Jesus Christ. Não é maravilhoso, irmão? Isn't it wonderful, brothers and sisters? Oh, Senhor Jesus. Oh, Lord Jesus. Então, o amor, irmão, o amor de Deus é impossível, né? O amor de Deus, né? Ele só é possível alcançar pela palavra do Senhor, né? O amor de Deus e a palavra são inseparáveis. So we can only reach God's love through the word of God. God's love and the word, they are inseparable. 1 João 2. 1 John 2. Versículo 5. Verse 5. Aquele, porém, aquele entretanto que guarda a sua palavra nele, vou ler assim. Aquele, entretanto, que guarda a sua palavra. But whoever keeps his word, nele verdadeiramente tem sido aperfeiçoado o amor de Deus. Truly, the love of God is perfected in him. Em outras palavras, quem quer ter experiência com esse amor de Deus na profundidade da graça? But in other words, who wants to have experiences with this love of God in grace? É pela palavra. It is through the word. Amém. Como é importante a palavra. How important the word is. A imersão na palavra. The immersion in the word. Mergulhar na palavra. To dive in the word. Viver pela palavra. To live through the word. Você vai alcançar o amor. You will reach love. Vou ler de novo. Aquele, entretanto, que guarda a palavra nele. But whoever keeps his word. Quem guarda a palavra nele? Who keeps his word? Nele. In him. Verdadeiramente tem sido aperfeiçoado o amor de Deus. Truly the love of God is perfected. Por isso, irmão, vamos amar mais a palavra. So, brothers and sisters, let's love more the word. Reverência, o amor reverente à palavra. To have a reverent love towards the word. Porque a palavra, irmãos, é tremenda. Because the word is incredible. Palavra traz toda a graça, toda a essência de Deus. The word brings all the grace of God. Ó, Senhor Jesus.
Lord Jesus. Como definir o amor? How can we define love? Deus é amor. God is love. Como definir o amor? How can we define love? Eu pessoalmente acho a melhor definição do amor, queridos irmãos, é a doação. Personally, dear saints, I think that the best definition for love is giving. Por que Deus criou todas as coisas? Why did God create all things? E por que Deus criou o homem à sua imagem e semelhança? Why did he create man according to his image and likeness? Com que objetivo? With what purpose? É um mistério, ninguém sabe por que ele criou. It is a mystery, nobody knows why. Porque ele é um Deus doador. Because he is a giving God. Ele está, desculpe eu usar essa palavra, ele está louco para doar. Forgive me for using this expression, but he's crazy, desperate, crazy to give. Ele é a fonte de todas as coisas. He is the source of everything. Ele tem toda a abundância, toda a riqueza. He has all the abundance, all the riches. Ele precisava criar alguma coisa. And he needed to create something. Pudesse receber a sua which doação. Could receive his giving. Vocês estão me entendendo? Do you understand me? Por isso ele criou o homem à sua imagem e semelhança, Gênesis 1:26. That's why he created man according to his image and likeness. Ele escolheu o homem para ser o quê? O receptor. He chose man to be what? The receiver. Da sua doação. Of his donation, his giving. Deus é amor, ele quer se doar, ele criou o homem para receber a doação. God is love, he wants to give and he created man to receive this. E no fim, de tanto ele receber a doação como a graça, o homem se torna, no final do capítulo 2 de Efésios, habitação de Deus no Espírito. E at the end, after receiving all this giving as grace, at the end, he will become the dwelling place of God in the Spirit. O amor de Deus como doação, irmãos, é objetivo. The love of God as giving is objective. Ele não é aquele doador solto. É doar, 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 mas doar para quê? Não tem objetivo nenhum. He does not is like someone who's giving, giving without a purpose, without a goal. Ele é um Deus de vontade. He is a God of will. Ele é um Deus de propósito. He is a God of purpose. Ele quer se doar para que o homem se torne o seu lugar de habitação no Espírito. He wants to give himself so man can become his dwelling place in the Spirit. Irmão, a igreja chegou no ponto que chegou hoje. Brothers and sisters, the church arrived to the stage where we are today. Irmãos, é resultado da sua doação. That's the result of his giving. Ele quer mais. And he wants more. Ele quer alcançar através de nós mais. And through us he wants to reach out to more. Até ele poder encontrar uma igreja totalmente edificada. Until he find a church completely edified. E uma igreja que é uma verdadeira vida de amor. A church who is a true living of life, of love. O amor fraternal. A brotherly love. A igreja em Filadélfia. The church in Philadelphia. Amor entre os irmãos. Love between the saints. Deus quer nos doar. God wants to give. E faz de nós também doadores. And he is also causing ourselves to be givers. Ele tem esse objetivo. He also has his purpose. Que é doar, doar-se e fazer de nós também doadores. To give himself, to give himself and cause us to be these givers. Jesus diz: quem crer em mim, do seu interior fluirão rios de água viva. He said that those who believe in me, out of his inner being will flow rivers of living water. Deus é esse doador cheio de riqueza como esse rio que não para mais. God is this giver full of riches like this river which do not stop. Por amor, ele pôs seu espírito dentro de nós. And by love, he put his spirit in us. Quer fazer de nós também doadores. And he wants to cause us to be givers. Porque é ele mesmo o doador entrou em nós. Because he as a giver, he came into us. Quem doa, consegue doar para os outros, é ele mesmo em nós. And who gives can give to others, he himself inside of us. Então a igreja só vai conseguir, irmão, ser edificada com esse amor. And the church will only be built up through this love.
1 João capítulo 3, versículo 16. 1 John chapter 3, verse 16. Nisto conhecemos o amor que Cristo. Nisto conhecemos o amor. By this we know love. Qual é a definição do amor? What is the definition of love? Como você conhece o amor? How do you know love? É nisto. It is in this. Nisto. In this. Nisto conhecemos o amor. By this we know love. Que Cristo deu a sua vida por nós. Because he laid down his life for us. Cristo deu. Christ laid down a sua vida por nós. He gave his life for us. E agora nós também devemos dar nossa vida pelos irmãos. And now we also ought to lay down our lives for the brethren. Deus quer dar, Deus quer se doar. God wants to give. Cristo deu a sua vida por nós. And Christ gave his life for us. Agora que ele espera de nós. And now what he expects from us. Que esse mesmo amor que entrou em nós. That he, the same love which came into possa us. Ser a origem de doação para nossos irmãos. May be the source of this giving to our brothers and sisters. 1 João 4. 1 John 4. Versículo 10. Verse 10. Nisto consiste o amor, não em que nós tenhamos amado a Deus, que nós não temos capacidade de amar a Deus por nós mesmos. And this is love, not that we love God, because we do not have capacity to do that in ourselves. Mas em que Ele nos amou, enviou o Seu Filho como propiciação pelos nossos pecados. But that He loved us and sent His Son to be the propitiation for our sins. Porque é muito fácil falar eu te amo. Because it is so easy to say I love you. Às vezes o marido e mulher existe um que fala, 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 fala. Sometimes a husband and a wife they expect the other to say. Hoje você não, falou ainda. Oh, today you didn't say it. Fala, fala, fala. So say it, say it. Aí forçado, ah, tá, eu te amo. Then in a forced way, oh yeah, perhaps I love you. Irmão, não adianta falar só de boca. It's not enough to say only through your mouth. Porque ele nos amou e enviou seu próprio filho. Because he loved us and he sent us his own son. Quem ama toma ação. Who loves takes action. Se doa. He gives himself. Ele mandou seu próprio filho como propiciação pelos nossos pecados. He sent his own son as propitiation for our sins. Ele não cometeu pecados. He did not sin. Ele não tem dívida nenhuma com Deus. He had no debt with God. Mas nós homens temos. But we men have. Ele deu seu próprio filho para pagar nossa dívida. But he gave his own son to pay off our debt. Esse é o amor de Deus. This is God's love. Amados, versículo 1. Beloved, se Deus de tal maneira nos amou, if God so loved us, devemos nós também amar uns aos outros. We also ought to love one another. Então, o amor de Deus, a graça de Deus, o rio da graça de Deus flui. So God's love, the grace of God, the river of grace flows. A vida nos alcança. And life reaches out. A realidade enche o nosso viver. And reality fills our living. Qual é o próximo passo? What is the next step? Deus então como amor nos enche de amor. God as love will fill us with love. E nos faz amar também os nossos irmãos. And he will cause us to love our brethren. Esse próprio amor que não poupou o seu próprio filho. And this is the very love which the did not retain his own son. Está em nós. It is in us. Faz com que nós não poupemos nada para amar os irmãos. And it causes us to do not retain anything to love the saints. Às vezes viver a vida da igreja, irmãos, é uma vida de sacrifício. Sometimes, brothers and sisters, to live the church life is a life of sacrifice. Às vezes, irmão, não há reconhecimento. Sometimes there is no recognition. Você vai na rua pregar o evangelho, levar não na cara? You go to the streets to preach the gospel and receive a no in your face. Ninguém vai bater nas suas costas e elogiar. No one will give you a tap on your back. Você faz isso pelo sacrifício. You do that for sacrifice. O amor é sacrifício. Love is sacrifice. O amor é doação. Love is giving. Ninguém jamais viu a Deus. No one has seen God. Se amarmos uns aos outros,
If we love one another, Deus permanece em nós. God abides in us. E o seu amor em nós é aperfeiçoado. And his love has been perfected in us. Ninguém viu a Deus. Nobody has ever seen Mas God. Por nós amarmos uns aos outros, but by loving one another, o amor tá, Deus está aqui. God is here. Porque Deus é amor. Because God is love. E o amor é aperfeiçoado em nós. And love is perfected in us. Não é maravilhoso, irmão? Isn't it wonderful, brothers and sisters? João 3:16, todo mundo conhece. Como é que é João 3:16? John 3:16. Everybody knows it. Deus amou o mundo. God so loved the world. De tal maneira que. So loved the world. Que deu. Não é? That he gave, right? Porque Deus amou ao mundo de tal maneira que deu o seu filho unigênito. For God so loved the world that he gave his only begotten son. Quando Deus pediu para Abraão sacrificar o seu filho Isaac, when God asked Abraham to sacrifice his son Isaac, Jesus, Deus parece que provocava ele, olha, você vai, né? Sacrificar o seu filho, o seu único filho. It sounds like God was like pushing him, oh, you will go to sacrifice your only son. Para lembrá-lo que se ele matar o seu único filho, não tem mais filho. To remind him, if you kill your only son, you will no longer have any son. É para mostrar que Deus sacrificou o seu único filho. It is to show that God sacrificed his only begotten son. O amor de Deus é tão grande. The love of God is so great. Ele não poupou o seu filho, o único filho. He did not retain his only son. E você acha que é gostoso o pai ver o filho vir salvar o homem e o homem maltratar? Do you think it pleases God to see his son coming to save men and men mistreating him? O homem perseguia Jesus. Man was persecuting Jesus. Você acha que é para Deus é bom suportar o seu filho aqui na terra ser esbofeteado? Do you think it is good for God to see his own son being spanked? O homem que ele veio salvar cuspiu na cara dele? And man that God came to save man and man spit on his face. Recebeu aqueles açoites cruéis? And he received all those whip lashes. Aquela so morte horrível da cruz? That terrible death on the cross. Tudo isso é por amor. All of that was for love. Deus amou ao mundo. God loved the world. Oh, Senhor Jesus. Oh, Lord Jesus. Então vamos ser imitadores de Deus nesse sentido. So let's be imitators of God in this way. Vamos também doar, irmãos, para os nossos irmãos. Let's also give to our brethren. Saindo para pregar o evangelho na rua. When we go out to preach the gospel in the streets. Isso é doar. This is giving. Porque Deus nos amou. Because God loved us. E o amor de Deus nos estimula a fazer isso. And the love of God stimulates us to do that. Trazer esses contatos para a igreja cuidar. To bring this context for the church to take care of them. Às vezes quem é cuidado não dá valor. Sometimes the one who's taken care of, he does not value this. Como seu filho pequeno não dá valor pro seu cuidado. Just like your child, many times wouldn't give a value to that. Mas dia ele vai entender. But one day he will understand it. Vai agradecer você. And he will thank you. Não é? Vai dar graças a right? Deus. He will give thanks to God. João 15, versículo 9. John 15, verse 9. Como o Pai me amou, também eu vos amei. As the Father loved me, I also have loved you. Permanecei no meu amor. Abide in my love. O amor aqui, irmãos, é agape. And the love here is agape love. O amor só Deus tem. Esse amor só Deus tem. And this love only God has it. Se guardares os meus mandamentos, permanecereis no meu amor.
If you keep my commandments, you will abide in my love. Assim como também eu tenho guardado os mandamentos de meu Pai e no seu amor permaneço. Just as I have kept my Father's commandments and abide in his love. Irmãos, quem ouve a palavra com reverência e guarda e pratica a palavra, brothers and sisters, those who listen to the word with reverence and practice the word, permanece no amor. They abide in love. Tenho-vos dito estas coisas para que o meu gozo esteja em vós e o vosso gozo seja completo. These things I have spoken to you, that my joy may remain in you and that your joy may be full. Por isso, irmão, quando recebemos a graça, o rio da graça, that's why, brothers and sisters, when we receive grace, the river of grace, praticamos a palavra, we practice the word, a nossa vida está se enchendo de realidade, our lives are being filled with reality. Estamos fazendo tudo isso por amor, por doação. We do all of that by, for love. Irmãos, for parece incrível. It is incredible. Nosso coração se enche de alegria. Our hearts will be filled with joy. Você indo para a rua às vezes leva 10 não e um sim. You go to the streets, sometimes you receive 10 no's and just one yes. Mas o seu coração está cheio de alegria. But your heart is filled with joy. Você é feliz? You're happy. Aleluia. Você é feliz ou não é feliz? Are you happy or not? E para que a vossa alegria seja completa. So that your joy may be full. Uma alegria que o mundo não pode nos dar. It is a joy that the world cannot give you. Essa alegria vem de Deus. This joy comes from God. Yes. E o meu mandamento é este, que vos ameis uns aos outros como eu vos amei. This is my commandment, that you love one another as I have loved you. Esse é o mandamento. This is the commandment. A palavra de Deus vem sempre como uma ordem. The word of God always comes as an order. A palavra de Deus vem sempre como um mandamento. The word of God always comes as a commandment. Especificamente ele fala, amei-vos uns aos outros como eu vos amei. And he says here specifically to love one another as I have loved you. Ninguém tem maior amor do que esse de dar alguém a própria vida em favor dos seus amigos. Greater love has no one than this, than to lay down one's life for his friend. Vós sois meus amigos se fazeis o que eu vos mando. You are my friends if you do whatever I command you. Se você faz o que o Senhor manda. If you do what the Lord commands, você pratica a palavra, if you practice the word, você é amigo do Senhor. You are God, the Lord's friends. 1 João 2. 1 John chapter 2. Versículo 7. 1 John 2, verse 7. Amados, não vos escrevo um mandamento novo, senão um mandamento antigo, o qual desde o princípio tivestes. Brethren, I write no new commandment to you, but an old commandment which you have had from the beginning. Esse mandamento antigo é a palavra que ouvistes. The old commandment is the word which you heard from the beginning. Todavia vos escrevo um novo mandamento. Again, a new commandment I write to you. Aquilo que é verdadeiro nele e em vós, porque as trevas se vão dissipando e a verdadeira luz já brilha. Which thing is true in him and in you, because the darkness is passing away and the true light is already shining. Aquele que diz estar na luz e odeia seu irmão, até agora está nas trevas. He who says he is in the light and hates his brother is in darkness until now. Aquele que ama seu irmão permanece na luz e nele não há nenhum tropeço. He who loves his brother abides in the light and there is no cause for stumbling in him. Aquele, porém, que odeia seu irmão está nas trevas e anda nas trevas e não sabe para onde vai, porque as trevas lhe cegaram os olhos. But he who hates his brother is in darkness and walks in darkness and does not know where he's going, because the darkness has blinded his eyes. Não tenho tempo para explicar muito isso. Vamos ver também capítulo 3 de 1 João. I don't have time to explain this, so let's go to
chapter 3:23-24. Verse 23 and 24. Ora, o seu mandamento é esse, que creiamos em o nome de seu filho Jesus Cristo. And this is his commandment, that we should believe on the name of his son Jesus Christ. E nos amemos uns aos outros segundo o mandamento que nos ordenou. And love one another as he gave us commandment. Ó Senhor Jesus, é um mandamento. Lord Jesus, it is a commandment. E aquele que guarda os seus mandamentos permanece em Deus e Deus nele. Now he who keeps his commandments abides in him, and he in him. Como é importante permanecer na palavra. How important it is to remain in the word. E nisso conhecemos que ele permanece em nós pelo Espírito que ele nos deu. And by this we know that he abides in us by the Spirit whom he has given us. Falado tudo isso, eu posso voltar para Efésios 5. Having spoken all of that, I can go back to Ephesians 5. Agora vamos ver a prática. So now let's see the practice. Versículo 3. Primeiro, verse 3. Efésios 5, 3. Ephesians 5, verse 3. Mas a impudicícia e toda sorte de impurezas e cobiça nem sequer se nomeia entre vós como convém. But fornication and all uncleanness or covetousness, let it not even be named among you as is fitting for saints. É interessante, né? Quando nós falamos da parte espiritual, parece coisa tão elevada, né? It is interesting, right? When we talk about the spiritual portion, it is so elevated. Mas na prática, parece que você desce no chão. But the practice, it looks like you go to the bottom. Puxa, eu gostaria não estar falando de impudicícia. Wow, I'd like not to be talking about fornication. É tão bonito permanecer no amor de Deus. It is so wonderful, beautiful to remain in the love of God. Agora falar da impureza, but now, cobiça. Talk about uncleanness or covetousness. E o homem tem que ser prático. But man must be practical. É, vamos olhar então para esse right? lado. Let's look at this way. A impudicícia. Na King James atualizado foi traduzida para imoralidade sexual. So this the word used in the King James the updated version, it talks about fornication, the immorality, sexual immorality. Impureza significa desejos sexuais, luxúria. This fornication is related to sexual desires, lust. E a cobiça refere-se ao desejo ávido de ter mais. And this avareza. Covetousness is to have this desire to have more. Irmão, na vida da igreja, nós devemos viver numa esfera, né? Essa esfera da imersão na palavra é maravilhosa. Amen. Dear saints, in the church life, we must be live in this sphere. This sphere of immersion in the word is wonderful. Porque se você se afasta desse ambiente, because if you get away from this environment, no ambiente do mundo, in the environment of the world, é um ambiente de impurezas. It is an environment of uncleanness. De imoralidades. Of immorality. E todo tempo mantém a flor da pele desejo sexual, impureza. É ou não é? And at all times it keeps very strong the desires of the flesh. E right? Mantém você também nesse ambiente. And then it keeps you also in this environment. Senhor Jesus. Você está sempre, não sei como dizer, né? Eletrizado para isso. You're always electrified and energized for that. Por isso, irmãos, não poucos caem na pornografia. That's the reason, brothers, not a few will fall into pornography. Ninguém está vendo. Nobody is watching me. Só eu com, né? Deus um dia vai saber, mas vai julgar, mas I'm here by myself. One day God he knows, one day he will judge me. Acaba virando um vício. And then it becomes an addiction. E acaba virando você ganha da graça por um lado e aqui tem um dreno que vaza.
You gain grace from one end, one side, but on the other side there is a drain where all the grace goes away. Irmão, vamos ter realidade quando praticamos a imersão na palavra. Brothers and sisters, let's have reality when we practice the immersion in the word. Aí nós enchemos a nossa mente, irmãos, da graça de Deus. Then we will fill our minds with the grace of God. Depois de algum tempo, irmão, não temos mais a mente para ir para essas coisas. And then after some time, we won't have a mind for these things. Vocês concordam comigo ou não? Do you agree with me or not? Se você viver todo o tempo atiçado para essas coisas, if you live all the time very active for these things, você vai cair nisso. You will fall in these things. Na vida da igreja, ainda mais, irmãos, com relação a esse aspecto da imoralidade, nós precisamos tomar um especial cuidado na vida da igreja. And concerning this aspect of immorality, we need to pay special attention in the church life. Principalmente nós temos aqui homens, mulheres, comportores, comportoras, irmãos, irmãs, né, todos juntos. We have here brothers and sisters, the co-porters, brothers and sisters, and all together. Porque nada pode causar mais danos do que a imoralidade. Because nothing can cause such a damage as immorality. Nada pode inutilizar alguém útil para Deus mais do que isso. Nothing can cause you to be useless to God than immorality. Nós temos presenciado alguns irmãos que eram muito úteis para o Senhor e por uma fraqueza se torna inutilizado para a função maior. We have witnessed some saints who have been useful to the Lord, but because of this weakness, they became useless. Não afrouxe nesse lado. Do not be loosed in this way. Na vida da igreja, irmãos, quando nós lidamos com alguém do sexo oposto, in the church life, when we deal with the opposite sex, devemos lidar com muita pureza e sempre aberto ao público. We must have a relationship with purity and always open to the public. E quando tiver que lidar um assunto mais delicado com o sexo oposto, é bom que seja em casal ou pessoa do mesmo sexo. And when you have to deal with any delicate matter with the opposite sex, it must be a couple together or another brother or sister. Irmãos, eu comecei a servir ao Senhor desde muito cedo, muito jovem. Brothers and sisters, I have started serving the Lord at a very young age. Nesse aspecto há muitos riscos, muito perigo. And in this aspect there are many dangers and risks. Isso fez com que, irmãos, eu lido com pessoas do sexo oposto sempre com uma distância. And that caused me to deal with a person of the opposite sex always with certain distance. Não encurto essa distância de jeito nenhum. And I do not shorten this distance at all. Para evitar qualquer problema. To avoid any problem. Ou até mesmo, né, envolvimento emocional. Or even some emotional involvement. Tem que ser muito limpo com relação a isso. We have to be very pure. Em 1 Timóteo 5:2. In 1 Timothy chapter 2. Paulo fala para Timóteo que era bem jovem. Paul talks to Timothy, who was very young. Ele fala o versículo: não repreendas ao homem idoso, antes exorta-o como pai, aos moços como a irmãos. 1 Timothy 5:1. Do not rebuke an older man, but exhort him as a father, younger men as brothers. As mulheres idosas como a mães. Older women as mothers. As moças como as irmãs. Younger women as sisters. Com toda pureza. With all purity. Com toda pureza. With all purity. Não vamos deixar cair na imoralidade. Let's not fall into immorality. Porque o homem confunde o amor de Deus com amor imoral.
because man can be confused with the love of God and immoral love. Por que você fez isso na boa por amor? Oh, why did you do that? Oh, because of love. Isso não é amor. This is not love. Isso é prejudicar o próximo. This is damaging the other. O amor de Deus não prejudica ninguém. And the love of God won't damage anyone. Ó Senhor Jesus. Oh Lord Jesus. Como convém a santos. Vamos voltar lá. Efésios 5. Let's go back to Ephesians 5. Né? Nem sequer se nomeia entre vós como convém a santos. Let it not even be named among you as is fitting for saints. Irmãos, como santos devemos estar sempre envolvidos com a palavra profética. As saints, we must always be involved with the prophetic word. Porque a palavra é que faz de nós canais do que flui a graça. Because it is the word which causes us to become channels of grace. Ao ocupar minha mente com a palavra da graça. As I fill my mind with the word of grace. Não deixo espaço para impureza. It won't give room for impurities, uncleanness. Versículo 4, nem conversação torpe. Verse 4, neither filthiness. Nem palavras vãs ou chocarrices. Nor foolish talking, nor coarse jesting. Coisas essas inconvenientes, antes pelo contrário, ações de graça. Which are not fitting, but rather giving of thanks. Conversação torpe é conversação de obscenidade, filthiness, imoralidade. Talking is immorality in your talking. Palavras vãs é uma conversação tola e até pecaminosa. Foolish talking is a foolish speaking, even a sinful speaking. Chocarrices são brincadeiras maliciosas. Coarse jesting is like a bad jokes. Pelo contrário, ações jokes. De graça. But on the contrary, giving of thanks. Então, vamos levar a sério tudo o que o Senhor está fazendo conosco. Brothers, let's be serious about what God is doing with us. Irmãos, a graça nos salvou. Brothers and sisters, grace saved us. E o fluir da graça nos tornou úteis, membros do corpo de Cristo. And the flow of grace turned us useful members of Christ. Hoje eu tenho uma utilidade muito mais nobre. Today we have a noble function. Eu estou sendo edificado, habitação de Deus no Espírito. I am being edified as the dwelling place in the Spirit. Para edificação. For the building. Irmãos, isso tudo é motivo de muitas graças a Deus. This is enough reason for many thanks to God. Sempre com o coração de gratidão. Always with a thankful heart. Dando graças por tudo. Giving thanks for everything. Ainda nas situações adversas. Even when we go through troubles. Parece que você não consegue dar graças. It sounds like you can't give thanks. Mas olha por tudo que o Senhor está fazendo. But look around to everything God is doing. Certamente o Senhor sabe o melhor para você. Certainly God knows what is best for you. Porque nós não merecemos, irmãos, graça, verdade e o amor. Because we do not deserve grace and love. Por isso, irmãos, não vão viver a vida da igreja levianamente. That's why, brothers and sisters, let's not live the church life in a loose way. Irmãos, não é nenhum pecado nós vivemos às vezes termos momentos de descontração. It is not wrong or sinful sometimes to have a moment of joy or fun. Onde nos descontraímos pouco, rimos pouco. We can have fun, we can laugh. Mas irmãos, evitem excesso de brincadeiras em assuntos sérios. But brothers and sisters, let's avoid this exceeding in jokes when we're talking about serious matters. Porque distrai e dilui o encargo. Because that's going to cause distraction in the relating to the burden. Pode haver momentos de descontração. We can have moments of fun. Mas nunca na hora errada. But not never at the wrong time. Continuando. Let's continue. Sabei, pois, isto: nenhum incontinente, o impuro, o avarento, que é idólatra, tem herança no reino de Cristo e de Deus. For this you know, that no fornicator, unclean person, nor covetous man who is an idolater has any inheritance in the kingdom of Christ and God. Incontinente significa imoral. Não sei se vocês estão percebendo que aqui não fala
de alguém que cometeu uma imoralidade, mas alguém que já virou tal pessoa. Fornicator here is an immoral man, and here is not talking about someone who committed that type of sin, but it's someone who became that type of person. Não é a pessoa que caiu em um momento de fraqueza. It is not a person who fell once in a moment of weakness. Mas aqui está falando de pessoas que já praticam isso habitualmente. But it's here it's talking about a person who practices this in a continuous way. Então nenhum incontinente, nenhum impuro, nenhum avarento que é idólatra tem herança no reino de Cristo ou de Deus. So no fornicator, unclean person, nor covetous man or idolater has any inheritance in the kingdom of Christ. Porque a avareza é a idolatria. Covetousness is idolatry. Sabe de onde veio a idolatria? Desde o tempo de Nimrod. Do you know where idolatry comes from? From the time of Nimrod. O homem proclamou independência de Deus. Man declaring independence from God. Mas para o homem ficar rico depende de alguma ajuda sobrenatural. But in order for man to become rich, he needs some supernatural help. Aí eles apelam para esses deuses falsos, esses deuses, para que possa, né, ter ajuda deles para enriquecer. Por isso está ligado à avareza. So then man will turn to these false gods to help them. That's why it is connected to covetousness. Apela para divindades pela cobiça de ter mais. They go to these divinities with this covetousness to gain more. O reino de Cristo aqui é o reino milenar. And the kingdom here is the millennial kingdom. Em que os vencedores reinarão com Cristo por mil anos. Where the overcomers will reign with Christ for 1,000 years. Irmãos, não perca o reino milenar. Brothers and sisters, do not lose the millennial kingdom. Por causa da impureza. Because of uncleanness. Não venda o seu direito de primogenitura por um prato de lentilha. Do not sell your birthright for a lentil dish. Hoje na igreja devemos viver a realidade do reino dos céus. Today in the church we need to live the reality of the kingdom of heaven. Quem vive essa realidade no reino dos céus participará da manifestação do reino dos céus. He who lives the reality of the kingdom of heaven one day will participate in the manifestation of the kingdom. E quem vive na prática desses pecados não farão parte do milênio. And he who lives in the practice of these sins won't be part of the millennium. Por isso ninguém vos engane com palavras vãs. Vamos continuar. That's why, brothers and sisters, let no one deceive you with empty words. Porque por essas coisas vem a ira de Deus sobre os filhos da desobediência. For because of these things, the wrath of God comes upon the sons of disobedience. Palavras vãs são palavras vazias. Falta de realidade, não tem realidade. These words, they are empty words. They lack reality. Os filhos da desobediência são aqueles que andam segundo o curso desse mundo, segundo o príncipe da autoridade do ar, do espírito que atua agora, né, neles. The sons of disobedience are those who walk according to the prince of this world and according to the authorities of the air. Efésios 2:2. Ephesians 2:2. Esse tipo de viver, irmãos, atrai a ira de Deus. And this kind of living attracts the wrath of God. Porque o Senhor não nos tirou do mundo, mas ainda vivemos no mundo, ainda somos cercados de pessoas imorais. Because the Lord did not take us away from the world, we're still in the world, surrounded by sinful people. Isto é em João 17, vou ler isso para a gente terminar. This is in John 17, versículo 15. John 17, verse 15. Não peço que os tires do mundo, e sim que os guardes do mal. I do not pray that you should take them out of the world, but that you should keep them from the evil one. O Senhor ainda nos deixou aqui no mundo. The Lord led us here on earth, on the world.
Mas o Senhor precisa nos guardar do mal. But he wants to keep us from the evil one. Para viver no amor de Deus. So we may live in the love of God. Ainda vivemos no mundo. We're still living here on earth. Mas on eles não são do mundo como também eu não sou. But they are not of this world, just as I am not from this world. Santifica-os na verdade. Sanctify them in the by your truth. A tua palavra é a verdade. Your word is truth. Porque essa imoralidade, essas coisas todas, irmãos, são falsidades, são ilusões. Because all of these things are a falseness, they are illusions. Para enganar o homem. To deceive man. Mas nós queremos a verdade. But we want the truth. A palavra do Senhor é a verdade. The word of God is truth. Quem tem a verdade não sente falta da falsidade. He who has the truth does not feel a lack for falseness. Versículo 18. Assim como tu me enviaste ao mundo, também eu os envio ao mundo. Verse 18, as you sent me into the world, I also have sent them into the world. Nós não somos do mundo. We are not of this world. Mas o Senhor nos mandou ao mundo. But the Lord sent out to the world. Para tirar as pessoas dessa vaidade. To take people from this vanity. Para tirar as pessoas dessa vida imoral. To take people away from this immoral life. E nós, irmãos, nós que temos a graça. And we, brothers and sisters, who have grace. Vamos funcionar como canais da graça. Let's function as channels of grace. Para levar graça às pessoas. To dispense grace to people. Levar realidade às pessoas. To take reality to people. E levar o amor de Deus às pessoas. And to take the love of God to people. Amando uns aos outros. Loving one another. Jesus é o Senhor. Jesus is Lord. Amen.